E aí, meus amigos, começando mais um vídeo todo desengonçado aí. Eu acho que esses vídeos acabam sendo até melhores do que aqueles padrão, né? Mas vamos lá. Ué, sai daí, Joe. Oh. Ah, tá. Vamos lá. Eu coloquei os jogos que eu queria jogar, realmente, sabe? Tô com um tera interno no Play 3 e coloquei lá uns de PSP, Play 1, Play 2, beleza? Vamos dar uma olhada. Batman Arcade, ó. Não sei porque esse de PSP me chamou a atenção, achei bem legalzinho. Boost é Groove, rapaz. Chocobo, tinha que ter um Chocobo. Os Crash, eu não sei se é esse Crash Bash que tá meio zoado do que tá aqui, mas fica rápido. Depois vou pegar outro para ver. Ou realmente pode ser incompatibilidade, mas vou verificar outro para ter certeza. É o Crisis Core. Tem que ter um de dancinha, adoro, né? Digimon que é de lei. Bem legal. Mais um Final Fantasy. Mais outro Final Fantasy. Rapaz, o cara gosta de fantasiar. Olha lá. E detalhe, né? Play 2 só roda via HD interno. O Budokai 2. Dragon Ball Legends. Sem comentários, né? Ergês, tem que ter um Ergês, os meus Final Fantasy aqui. Demais, demais. Esse Erics, adoro também. Achei bacana, eu falei, vou jogar esse também. Jackie Chan, Jojo, rapaz. O pessoal já sabe meu gosto, né? Dragon Ball, Final Fantasy e por aí vai. Legend of Legaia. Tem que ter uns Marvel aqui também. Mega Man, Matt Hoffman. Mais Mega Man, Mortal Kombat, só pra brincar. Eu não sei porque alguns ficaram sem capinha aqui. Onimusha. Eita, ficou aqui os Gran Turismo que eu tava testando para o Rodrigo. Salve para o Rodrigo aí, ó. O Rodrigo tá acompanhando essa saga aí das compatibilidades. Pepsi Man, Persona, esse Real Boot aqui, hein? A gente sempre com vontade de jogar ele, porque não funcionava no Play 2, né? Chegava na hora da luta e parava. Mas aqui não, né? Skullball quis também. Deixei esse Soul Calibur, que eu gostei. Strider, Sifu Filter. Coloquei um Tekken 5, Tekken 3. The Bouncer, jogo muito bom aí, ó. Show de bola. Tem que ter Tony Hawk, né? E ficou aqui, né? Mais um de PSP. E Play 1. Beleza? Eu deixei uns jogos aqui no HD interno. Esses aqui só funcionam via HD interno. Ele ficou aqui. Então vamos dar uma olhada nos PKGs. Então vamos lá, ó. Eu coloquei aqui uns PKGzinhos que eu queria jogar mesmo. Shenk 2, Limbo. Esse aqui eu acabei deixando aí, mas depois eu vou tirar. Mas está basicamente o que eu queria, porque o resto eu vou jogar no HD externo, né? E eu deixei aqui uns pro HD interno, no caso, né? Tekken Tag, Might Number 9, Kick-Ass, Tartaruga. Acabei gostando desse xadrez, peguei por causa do Michel, né? Mas ficou aí, gostei. Strider, Virtua Fighter, Serial Sam, Sonic Adventure, né? Sonic Hedgehog aí, ó. Bem bacana. Scott, muito legal. Tony Hawk, tem que ter Tony Hawk. Aqui coloquei o Super, Mega. Aqui eu testei pro Rodrigo também. Vai ficar aí, né? Porque 200 Mega, eu acho. Aí fica aí. Aí eu coloquei uns de Neo Geo aqui, né? Double Dragon, Street 97, 98. E um Cadillac pra fechar aqui. Beleza? Então ficou assim. Meu Play 3 Fat com HD de 1 TB. O resto eu uso para instalação, porque os jogos que, mesmo que roda no externo, usa interno, né, para instalação. E é isso aí, com os jogos que realmente eu vou jogar, né? O pessoal está acostumado a eu ver fazer de 500 jogos, 1000 jogos, mas o que eu jogo realmente é isso, né? Pouquinhos jogos aí, né? Porque eu joguei muito jogo, já testei todos. E esses é o que eu tenho vontade no momento. Beleza? É isso aí. Deixa nos comentários aí.
quais jogos você colocaria no seu Play 3? E um abraço!